E seu celular tá aí? Depois eu vou querer ir de novo, mãe. Tá? Tá. É muito divertido, ó. E aí, Juninho, tá gostando? Tô gostando. Nas férias. Das férias? Parou. E aí, mamãe? Tá gostando de andar de teleférico? Tô gostando. Olha! Olha que massa! A floresta. Tá vendo a floresta? Tô vendo. Cadê o leão? A leão é lá do outro lado. Cadê a abelha? Hã? Abelha. Abelha? Juninho, você sabia que seu pai ia ter muito medo de estar aqui? Hã? Sabia. Sabia? E a gente tá andando de teleférico. Hein? Pra encerrar as férias? Hã? Olha que massa! Legal demais, cara. Show de bola. Ó. Eu acho que a gente passa pelo leão. Aqui é o zoológico, olha. Tá vendo? Não tem abelha. Não tem abelha? Isso é tudo abelha, mãe? Não, isso são tudo pássaros. Olha, algum carro aí passando. Uou! Uou! Olha aí pra mamãe. Até vou ficar aqui de folga. Olha, pra isso? Já tirou a foto você de folga? Ai, ai. E aí, mãezinha, legal? Gostei. Gostou? Tranquilo? Tá gostando? Ah, eu acho que até vou ficar assim. É mesmo? É. Seu pai vê isso, olha. Tranquilão, hein? A vista é linda. A vista é linda. De cima aqui, tudo é lindo. É, você não tem medo nenhum, né? É mole. E a gente tava do começo que tinha medo. E agora não tem medo. É, dá um sorriso pra mamãe. É, filho de Sinara mesmo. Não tem medo de altura, não. Eu queria ter. Olha esse macaquinho ali. Macaquinho. Que massa. Macaquinho. Muito legal. Olha os macaquinhos. Depois eu quero dar outra volta lá em cima. É porco ali, né? Oi? Massa. Quantos porcos, hein? Mas esses porcos são diferentes, olha. É. Não, são roxos. É, não. Cabeludos. Parecem ratos grandes. Não, mas... Olha a cidade. E essa paradinha, essa tremidinha. Meu Deus. Ali é o, a Meu estação. Deus do céu. Gostou? Gostei. Meu Deus do céu. O que é isso? Você gostou, mãe? Eu gostei. Eu gosto de altura. A cidade de Aracaju. Cadê Aracaju, mãe? Olha lá. A cidade.
Tá vendo? Massa, hein? Mas a gente volta. A gente volta de novo nele. A gente vai voltar nele. Esse? Nesse daqui, ó. A gente vai e volta. Volta. E agora a gente vai dar a volta. Pensei que era Samuel, esse menino de óculos. Oi? Eita! Pai, eu gostei daqui. Você quer vir? Por favor, venha, porque você vai ter medo. E eu gostei aqui. Então venha logo, porque eu gostei. Você vai ter medo de chegar. A gente tá andando de teleférico. Pense que ele assim falou. Muito bom, mãe. Aqui é muito massa. Eu gostei. Deu um medinho no começo, mas agora eu tô assim, bem relaxado. Vou ficar até pulando, não dá pra eu pular. Vai, agora acho que vê a cobra. A gente passou pelos macacos, não foi? Foi. Já passou pelos porcos? Não. Não. Agora tá mais rápido, né? É. Também tô achando mais rápido. Cadê a cobra? Eu acho que é por aqui, vamos ver. Eu acho que dessa vez foi mais rápido. Acho que é o leão. Não. Não sei. Deixa eu ver. Não vi. Não, não é cobra, não. Ah, depois a gente vai descer aqui pra ver todos esses animais, tá bom? Tô conhecendo. A cobra, eu vou mostrar pra você. Aqui? Não. Não sei. Eu não conheço muito o zoológico. Cadê o leão? O leão, eu acho que é pra lá, onde tava os passarinhos. Cansou? Vamos? Olha! Oi, Gustavo, você acordou ele. Acorda aí, Gustavo, ele pra gente ver. Olha lá. Acordou. Que coisa linda. Virou pro outro lado. Acorda, rapaz. Sabe quantos leões tem aí, tia? Não, quantos? Tem uns três. É? Onde o cara entrou, eu tava vendo. E agora ele virou pra dormir mesmo, hein? Entra por ali, o homem entrou por ali pra levar a cobra. Cadê? E aí, Juninho, tá filmando a cobra? Tá vendo, Juninho, a cobra? Filmou? Ela se camufla, ó, na madeira. Ah, não, é só um leão. Uhum. Ele acordou. Olha, é um. Parece igual um cachorro, né?